Pai Micos está com a Olivia. Luca. A cópia do pai. Isso é o meu, eu sou bad. Não diz hands. Bom dia, mamãe. We're in a different room now. Yes. She is so beautiful. And this woman is also unbelievable strong, baby. Beauty. Ja, dus we moeten even een kantje gaan even temperatuur. Moet je hebben daar hoor, ze hebben inderdaad geweest geplast. Dat is dus nu niet het geval. Het is gewoon droog. Ik kan gewoon open doen, het moet wel schone leier op. Amor. Yes. What Olivia is doing there? Olivia tá mamando. A enfermeira veio aqui agora e ensinou a gente a dar o peito para ela. E ela já tá pegando. Drinking. E tá mamando sem parar. Só que ainda só tem colostro. Really fast. Ela tá amando, baby. She's really enjoying her breathe. Nice talk. She's really enjoying. It's so nice, baby. Olivia chorando. Un pequeño llorando. Yes. There is our bebecillo. Dorme con Dios, Olivia. Bom dia. Bom dia. Papai tá trocando a Olivia. Hoje é dia 21 de janeiro de 2018, 2 dias de vida da Olivia. Olivia's a little bit hungry. The doctor came to see Olivia and everything was okay with her. Yes. Now we go home. In a few minutes. Yes. Je moet echt in de mond. Ja, je moet echt iets verder in de mond. Je moet helemaal hier pink in de mond doen. Ja. Dan gaat ze daarop sabbelen, zeg maar. Dat is de bedoeling. Ja, zie je? Dit gaat ze doen. Ja. En dan ga je de voeding geven. En hoe snel moet dat? Ja, ze kan het zelf doen. Oh, kijk eens hier. Ja, voel maar hoe krachtig ze is. Oh, ze doet het zelf wel. Ja, bijna wel, hè. Oh, ze doet het zelf. Zie je het? Oh, ze is het bijna zelf. Ze zwom. Look, this thing goes down. Yeah. I don't need to push. She's hungry, meu Deus. Ah, she's just... Yeah. Neem deze mee naar huis. Ja? Dan kan je thuis weer doen. Oké, ja. Hoeveel milliliter... 20 is genoeg vandaag. Nós estamos organizando tudo para ir embora. O pediatra já veio, deu alta. A Olivia é super saudável, tá tudo bem. Como eu tinha perdido todo o líquido amniótico, eles quiseram que a gente ficasse mais tempo no hospital para não correr risco de infecção e que eles pudessem checar a Olivia. Ela é um amor de bebê, ela dorme bastante. A minha bebê é tão maravilhosa e linda e perfeita. Eu tô assim, muito feliz com o parto, com tudo que aconteceu. Foi assim, da melhor maneira possível. Eu só posso agradecer a Deus por ter a oportunidade de ter tido a Olivia aqui nesse lugar. E todas as pessoas aqui são muito atenciosas. E graças a Deus, tudo deu certo. E hoje nós vamos levar a nossa princesa para casa. E eu vou falando com vocês no decorrer dos dias, enfim. O Mico está alugando uma máquina de... Eu não sei como que fala essas máquinas de tirar o leite, essa aqui. Ele aluga aqui no hospital mesmo. Ele tá organizando os papéis para registrar a Olivia amanhã. E tá organizando tudo pra gente levar a Olivia. Vamos para casa, princesa. Nós estamos ficando prontos aqui para sair. Papai Mico já organizou tudo que tinha que organizar.
Vamos levar a nossa princesa para tomar um banho, porque ela nasceu na sexta e hoje já é domingo e ela não tomou banho. Aqui eles não dão banho nos bebês assim que nasce, eles acham melhor não dar banho. Ela tá precisando de um banho, então vamos levar ela para o melhor lugar do mundo, que é a casa dela. Tá tudo arrumadinho esperando por ela. O Mikus já organizou com a Kramzor. Kramzor, yes. Que é a enfermeira que vai ficar com a gente por uma semana, cuidando da gente. They will come 12 o'clock. Yes. Agora são 10h45 da manhã e ao meio-dia a enfermeira vai chegar na nossa casa para começar a nos acompanhar, toda a assistência que a mãe e a criança precisa. Então, eu tô muito emocionada, eu tô muito feliz. Foi tudo como Deus planejou e agora vamos para casa com a nossa família. Vamos, ninho de amor. Aqui tá o bebê conforto da Olivia e aqui tá a roupinha para ela sair do hospital, que é bem quentinha porque lá fora tá bastante frio. Mikus vai descer e vai colocar as coisas no carro, a gente vai ficar aqui esperando. We're gonna wait here. Ah, this is the machine. Yes. Essa é a máquina de tirar leite que o Mikus alugou. Esse pacotinho de amor já tá pronta para ir para casa. Oi, mamãe. Hello. Vamos. Let's go home. Yes. Tchau, tchau. She's looking around. Where's the hade? Yeah, thank you. Okay. So, bye bye. Werk ze. Doen we. Happy mom? Yes, meu coração tá agradecido. Coração tá muito feliz. Yes. Look, bebê, smiling. Ai, vida. First time outside, Olivia. Let me put these babies. Okay. Okay, Olivia's first time outside, can't see anything. Bye. Our bebezinho. Olivia, amor. Vamos. Como o nosso carro é muito pequeno, a gente tá fazendo FaceTime com a Olivia. O Mikus colocou o telefone dele lá atrás e a gente tá aqui vendo ela pela câmera. She's really relaxed. This is so amazing. Olivia, bem-vindos. Welcome to your house, meu amor. Your house.
Bem-vinda à sua casa, Olivia. She's home. She's home, sweet home. Let's get you out of this uncomfortable. Yeah. Oops, okay. Oi, mamãe. Oi. Tudo bem? Amor.